Bom dia, gente. Hoje eu vou fazer o meu vídeo descendo lá pro salão, né? Já rezei a missa, já rezei o terço. Ó, meu gato preto, ó. É o primeiro que eu vejo todo dia de manhã, né? E agora eu vou descer lá pro salão. E eu queria descer gravando aqui o meu vídeo que eu faço quase todo dia, né? Pedir que Deus abençoe o dia de vocês. Eu sou tio Zé, né? E agora chegou a hora. Eu vou mostrar pra vocês que coisa bonita aqui, ó. O lugar que a minha esposa arruma as orquídeas dela, ó. Olha que coisa linda. Ó, eu adoro flor, gente. Ó, ó só, ó. Eu adoro flor, ó. As flores alegram a vida da gente, viu? Tem gente que não gosta de flor, ó. Ó essa, ó. Olha essa que linda. Então, aqui tá plantado no chão, né? Pra até elas pegar bem, né? Aqui, né? Voltando, eu vou descer lá pro salão. Eu vou descer lá pro salão. Aqui tem uns antulhos, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó. Antulhos. Vou passar meu portãozinho aqui, ó. Os cachorros já vêm me encontrar já. É só eu sair aqui pra baixo que eles já vêm me encontrar. Olha os antulhos, ó. Que bonito, ó. Aí. Aqui tem mais, ó. Tá bonito os antulhos. Ó, o lixinho já chegou aí, o lixinho. Conhece o lixinho? Agora chegou o branco. Daqui a pouco tem que dar um pedaço de pão pra eles. Eu até trago o pão já, porque todo dia eles vêm encontrar, né? Né, nego? Quer pão, ó. Então, ó, gente, aqui tem a jabuticabeira. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Tá vendo esse espelhinho aqui, ó? Tudo é frutinha que vai formar, ó. A hora que tiver formado eu mostro pra vocês, né? Mas por enquanto não... Aqui tem mais um antulhos. E aqui descendo pro meu caminho aqui, ó. Descendo pro meu caminho, ó. Tá cheio de samambaia. Tem uma samambaia de xaxim aqui. Outra samambaia. Orquídea. Descendo aqui pro caminho da roça. Caminho do salão, né? O caminho da roça é outro. Agora encontrei com o meu nego aí. O meu neguinho. Meu neguinho tá ali, ó. Também tá querendo um pedacinho de pão. Não quer, né? O outro come. Indo por aqui, ó. Ó, isso aqui, gente. Ó, ele é manga cajá, ó. É, dá um frutinho, dá um monte de frutinha. É muito bonito, ó, mas não é muito bom de comer, não. Ó, tá vendo? Dá uma porção de cacho. Opa! Tá bom? Não. Ó, vindo aqui, gente. Aqui tem um apocão, ó. Cheio de frutinha. Essa aqui é bergamota, ó. Tem gente que não conhece, ó. Tá vendo, ó, como é que tá de fruta, ó. Ela chama de bergamota. O lixinho tá ali querendo mais um bocadinho de pão. Ó. O branquinho também quer pão, ó. E o preto também quer pão. Vindo pra cá. Aqui tem um pé de limão. Ó, essa laranja aqui, ó. Ó. É sanguínea que chama, ó. Eu chamo de sanguínea porque é muito vermelha. Bem vermelha dentro, né? Aqui tem um pé de pocã que acho que vai morrer. Tá amarelo, ó. Esse é cereja. Esse aqui é um relixia que tá enorme o pé já, né? Aqui tem mais um pé de lixia.
Tem mais um pé de jabuticaba que não tá dando ainda. E eu tenho muita coisa plantada aqui. Tem até um pé de jaca aqui, ó. Tá vendo? Ó, que enorme. Aqui tá a roça do meu filho, né? Do Marquinho. Agora ele resolveu fazer uma hortinha pra ele, né? Ó, que bonito que tá. Tá lindo, hein? Continuando descendo aqui, ó. O lixinho tá aqui. Tem mais um jabuticabeira que não deu ainda. Esse aqui é um pé de pera, ó. Que eu já pus no meu vídeo também quando tava lotado de pera. Agora não tem, né? Que não é tempo. Desce pra cá. Tô chegando no salão. Aqui tem uma caixa d'água, né? Que a gente pega a água da chuva pra molhar as plantas. Aqui tem um pé de pimenta. Pimenta de passarinho, daquela herdidinha. Cambari. Tem um pé aqui de pimenta cambuci, que é de comer frito. Chegando aqui no salão, né? Aqui tem uns cravos plantados. Tá vendo? Ó. Ó, tá cheio de uns cravos bonitos. Ó, que linda. Vindo pra cá, né? Cheguei aqui no meu salão. Os meus companheiros estão tudo aqui, ó, esperando. Aqui tem umas abóboras, ó. Ó, tá vendo? Que abóbora linda. Mas agora já tem pouco, que eu já andei vendendo muito, né? Eu acho que tem uns 300 kg de abóbora. Deu. Aqui entrei no meu salão, ó. Uma mesinha de bilhar pra gente brincar, uma mesinha de bimbolim. Vindo pra cá. Aqui tem o balcão que eu fiz, né? Tem o balcão. Meu fogãozinho de lenha, né? Vou mostrar tudo hoje. Agora eu tenho que pôr água para os passarinhos beber, né? Ah, eles já estão esperando aqui, ó. Tá vendo? Já estão esperando aqui os passarinhos. Agora eu vou pôr água para eles beber, né? E daí eu vou fazer alguma coisa aí pro meio da roça enquanto a perna aguentar, né? Cedo ainda aguenta um pouco, depois não dá pra fazer mais nada. Então, mas eu queria falar um pouquinho só, né? Que o tempo já tá dando. Das coisas antigas, né? Que eu sempre tava falando da minha infância, que era muito mais difícil, né? Era difícil de um jeito, e do outro jeito era bom. Não tinha tanto perigo, não tinha tanto bandido do jeito que tem hoje. Mas hoje em dia tá uma facilidade danada, até pra gente comprar as coisas. Antigamente a gente não comia pão, não comia nada, porque não tinha jeito de comprar, né? A gente era pobre. Hoje em dia, ó, eu me sinto realizado, viu, gente? Porque tem uma família linda, né? Tudo criado, tudo bem encaminhado, tudo gente decente. E é isso. Tem os netinhos, que eu posso brincar com eles, que eu adoro, né? Então é isso, gente. Deus abençoe o dia de vocês. Hoje é dia 17, né? De abril. 17 de maio. 17 de maio. São 8 e pouco da manhã, né? E vai dar os 10 minutos aqui, eu vou parar. Ó, o passarinho pedindo comida, ó. Ó, tá vendo? É o sanhaço, ó. Tá tudo ali, ó. O pé de pinha, gente, ó. Ó como é que tá de fruta, ó. Então é isso, por hoje é isso. Ó, eles estão tudo pedindo aqui comida. Eu vou parar aqui e vou pôr comida pra eles. Fique com Deus, Deus abençoe o dia de vocês. E o meu também, né? A gente vai levando enquanto Deus deixar. Tchau.